Fala, minha nobreza, tudo bem com vocês? Começando esse canal aqui com o intuito de dar uma volta pelo mundo, uma mochilada, uma trilhada e ver o que temos para nós. Chegamos aqui na Bélgica, cara, em Koksijde, essa cidade maravilhosa aí, ó. Uma cidade muito bonita e muito interessante aí para poder estar visitando. É mentira, cara, eu tô aqui na Bélgica. Brasília, não salam aleikum, Brasília. Português, Ronaldinho Gaúcho, futebol. Ah, não speak. Não. Português. Só português. Ok, sorry. Então, rapaziada, como vocês acabaram de ver, eu